Seres humanos que acompanham o Planeta Podcast, temos um recado para vocês. Show do Planeta Stand Up, link na descrição. Sandro Errara. Sandro Errara. Você tá favorecendo o pessoal de ascendência asiática, hein? Você tem familiares asiáticos, Juliana? Cara, não é pessoal da sua alguns, família, hein? Não, né? Tem mesmo? Tenho. Tem japonês em Guaianazes, Juliana? Eu ia falar uma coisa mesmo. Melhor não. Aumenta o volume. Bom, realmente o que a Vandinha disse está correta. Na minha vida sempre foi assim, com muita ardência, desde pequenas coisas, sempre com muita dificuldade. Até quando sonhava que estava correndo, tinha dificuldade para correr, fazer aquela força enorme, sabe? E mesmo assim, em sonho, tentava voar e não conseguia levantar voo. Nossa, um sufoco. Realmente estive num cansaço imenso, uma tristeza que doía a alma, muita dor mesmo. Amizades, parentes e até familiares, muitos me deram as costas, passaram até me odiar. Um dia estava tudo bem e no dia seguinte a pessoa nem olhava mais para mim, mesmo eu gostando muito desta ou destas pessoas. Quase cheguei à depressão por diversas vezes, mas o que me mantém aqui, assim, que me mantinha, né, viva, é um amor que eu sinto, sabe? Eu tenho um amor enorme por todos, apesar de tudo. Amor por Deus, é esse que eu já ouvi, ele me apareceu assim como um Deus, né, um Deus grego, muito parecido com os Zeus. Sabe, amor por Jesus, que também já estive com ele. Aprendi também o valor da oração. Oro em pensamento sempre por qualquer um que eu vejo, quando sinto este desejo. Depois do susto, né, que o meu esposo nos deu, oro por cada ambulância que passa por mim, pelos seres espirituais em agradecimento e pelos socorristas da terra. Quantas amizades que me fizeram ou desejaram meu mal, mantenho, claro, né, uma certa distância, mas sempre com muito respeito, mesmo amando, preciso me blindar delas, né? E como não podemos desperdiçar nenhum tipo de energia, de certa forma me tornei uma alquimista. Pego até as energias negativas e as transformo em ouro. É meio doido, mas eu penso assim, sabe? Gente, ah, não. Foi através do Planeta Podcast que eu me senti, assim, me senti muito à vontade e eu não me senti mais sozinha. Foi onde eu tive o apoio e conforto que precisava e compreensão do que se passa comigo. Vandinha, agora ficarei no aguardo dos frutos para colher e muito obrigada. Muito obrigada também a Humberto, Daniel e Juliano. Obrigada a todos. Maravilha, o pessoal tem umas pausas longas, eu acho que acabou. É, aí eu achei que tinha acabado, mas que bom aí. Ela falando com a alma. É, eu fico ansioso aqui, eu não tomei meu ansiolítico. Ela fala com a alma, por isso que dá essa pausa. É. É que você não fala com a alma. Não falo com a alma, eu falo com a língua, que é rapidíssima aqui neste microfone.